Tertúlio. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 12 de maio de 2010, quarta-feira. Um dia antes da libertação dos escravos, que vai amanhã, é o dia. O verbete é o 1565, 4 páginas, 40 elogios e 9 máximas. O tema, que é o título, prova dessomática, pós-dessomática. Isso é da autorrevezamentologia, que é o autorrevezamento, que é o processo da cápsula do tempo. Definição. A prova pós-dessomática é a manifestação física, palpável e evidencial das ideias de determinada vida da consciência lúcida registradas para a posteridade, ou seja, em primeiro lugar, para si mesma, na próxima vida humana, por meio da técnica do auto-revezamento multiexistencial. A fase do pré-revezamento multiexistencial. Os vestígios concretos de passagens intrafísicas anteriores. A seriexialidade entrosada com lucidez. Os indicadores seriexológicos. A estilística autoral singular evidente. Os sinais paragenéticos reincidentes, soma após soma. Nós chamamos atenção na argumentologia, tem auto-manifestações. 6 auto-manifestações da consciência lúcida no universo das provas pós-dessomáticas ou para a posteridade, na qual a própria consciência lúcida é incluída na condição de consciência ressomada, surgida em novo corpo humano ou na próxima existência intrafísica. Na taxologia, logo depois, nós estamos falando de 8 aspectos relevantes nas abordagens às provas pós-dessomática. Na remissiologia, nós falamos aqui na aceleração da história pessoal, a amplitude autopensênica, a autoidentificação seriexológica, cápsula do tempo cinemascópica e também a interitemização. Dentro de 15, nós estamos chamando a atenção desses 5 que são sobre o assunto. Ainda tem mais, por exemplo, prospecção seriexológica, etc. Retrosenha pessoal, que diz respeito também a isso. Agora, a frase enfática. A prova pós-ressomática exige as manifestações mais complexas da consciência lúcida nas áreas da auto-parapercepciologia, holobiografologia, paratecnologia, auto-imagística e auto-imagética. Imagística diz respeito à imaginação. Imagética diz respeito às imagens que a pessoa guarda. Você prepara as próprias provas pós-dessomáticas para o futuro próximo? Em quais condições técnicas e paratécnicas? Agora, perguntas. Como faço para entrar em contato com o amparador extrafísico para solicitar ajuda para a projeção? Sou uma pessoa do tipo racional, lógica, de mente aberta, mas não tenho nenhuma percepção extrasensorial desenvolvida. Não vejo, nem ouço, nem sinto nada. Apenas admito a possibilidade logicamente. Meu amparador provavelmente não vai se importar em trabalhar com uma ferramenta tosca como essa. Não. A primeira coisa, você deve entrar mais em contato com ele e praticar mais o EV. O processo é o estado vibracional. Por quê? Se você quer um amparador extrafísico, você não tem percepção extrasensorial, está difícil. Tem que ter pelo menos alguma coisinha, tem que começar a desenvolver. Se você vai permanecer do jeito que você vem vindo, você não vai ter contato de nada e as projeções não vão acontecer mesmo, porque você já está privando, você já está castrando, você já está abortando o problema. Trabalhe com a energia consciencial, que você vai perceber mais o amparador e vai desenvolver mais as coisas. Vai começar a ter alguma sensibilidade maior, além dos próprios dedos ou dos chakras palmares.
Fazem 21 dias que iniciei a Tenex e estou realizando 11 descargas de ECs com 50 contrações e transmissões, durante um período de tempo variando de 23 a 30 minutos. Faço as seguintes perguntas. Mantém essa média diária ou aumenta o número de descargas e contrações e transmissões para chegar mais próximo de 50 minutos? Olha, aí é um problema seu com o seu amparador. A gente não entra nesse riscado, nesse processo. Pense bem você, porque do jeito que você está fazendo, você iniciou a TENEPS, faz 21 dias. Esses seis primeiros meses, você tem mais 5 meses pela frente. Você tem que estar observando para ver o que acontece. Agora, acho que você está no caminho certo. Agora, vê se você tem inspiração do amparador para te ajudar. Gostaria de saber tudo sobre como funciona o bairro Cognópolis da Conscienciologia. Como podemos fazer parte? Qual o custo? Quais são os pré-requisitos? Qual a finalidade? Olha, o nosso amigo aqui está desesperado para participar. Isso é bom. O ideal seria ele vir aqui para ver como é que é. Mas até lá, seria bom vocês falarem, pode aí, sobre o Conselho dos 500, dar os telefones, e-mail, ou qualquer coisa, tá certo? É. Tem um blog que é http conselhodos500.blogspot.com. Nesse blog tem um regulamento, aqui tem vários dados, tem os nomes das pessoas aqui e diversos outros dados. Repita então os dados do blog, né? É http://conselhodos500 escrito em número 500.blogspot.com. É, ou mesmo no Google a pessoa pode colocar Conselho dos 500, 500 escrito em número aqui, 500. É bom a gente explicar para você que o Conselho dos 500 é que comanda o bairro da Cognópolis. Até o jornal do CEET já começou a falar que é o jornal da Cognópolis. Casa disso também. Agora aqui, como o termo guerreiro, que muitos hoje em dia têm usado como símbolo de coragem, valentia e força de vontade, é visto pela ciência da cosmoética, já que é uma palavra belicista. Nós vemos isso muito negativamente, não empregamos. Agora, você quer falar de coragem? Tem até um livro bom sobre coragem aí. É, coragem para evoluir. Agora, força de vontade, eu vivo falando da vontade inquebrantável, a granítica. Essa é que manda. Não precisa falar que a pessoa é guerreiro. A gente tem que acabar com o processo de guerra. Nós somos veementes, mas somos pacíficos. Vamos entender bem isso. Nós somos baratas mortas. Somos pessoas. Temos vibração, sistema nervoso funciona. Eu, por exemplo, falo, né, que meu sistema nervoso, eu faço o que eu quero dele. Agora o povo acha que eu estou até nervoso, não sei o quê e tal. Isso até é bom, né? Para eles terem um pouco de... Para não pensar que eu sou do terceiro sexo, ou muito maternal, ou qualquer coisa. Já recebi psicografia muito maternal. Mas e a vovózinha? Vai bem? Como é que é? Como eu sei que estou vendo um corpo que não é físico e não sonhando com essa pessoa? Sou totalmente leigo em termos de você. Desculpa. Olha, o melhor é você ver a nossa evolução. Deixa eu olhar aí. Onde é que está a nossa evolução? Está por aí, você pega aí para mim. Mostra lá para a câmera. Ó, nossa evolução. Melhor é isso para a senhora aí ter já alguma ideia do que é que... Aí já começa a mostrar como é que são as coisas. Agora, para analisar outras coisas, seria bom ver projeções da consciência e projeciologia, que aí explica uma série de fenômenos, processos que vai vir dentro. Agora, qualquer coisa, a senhora precisar de vir e ter um curso a complementar, para ter uma noção do processo. Eu acho que isso aqui é o melhor, para a gente explicitar o processo para a senhora. Tá ok. Pegou? Pegou. Vocês agora veem lá, né? Vocês checam tudo isso. E a gente, aqui ó, de blog, governos repudiam filme que será gravado na Tríplice Fronteira. Essa dona ganhou lá Oscar, ela chama Catherine Bigelow.
e o Brasil, Paraguai e Argentina recusam apoio a filme. Ela venceu o Oscar. Ela escreveu ou fez uma filmagem da Guerra ao Terror. E ela quer fazer agora o Triple Frontier, que é a Tríplice Fronteira, que ela quer fazer aquelas bobagens que eles falam que se passam aqui na Tríplice Fronteira. Então todo mundo aqui vai sonegar e vai boicotar o filme dessa dona. Eles querem transformar a África em vilões do mundo. No jornal El Clarín, Henrique Meyer, que é o ministro de Turismo da Argentina, diz que está profundamente indignado com essa dona e com o que ela quer fazer. Agora, eles acham que os Estados Unidos colocaram isso aqui como epicentro de conexão e financiamento de grupos terroristas islâmicos. Informação esta que vem sendo negada pelas autoridades dos três países aqui. Agora veja, por que os Estados Unidos faz isso? Devido ao processo judaico do dinheiro, do processo da muito dinheiro, você sabe como é que chama isso aqui? É o regime de quê? Capitalismo selvagem. Agora, por que que eles fazem isso? Porque a Tríplice Fronteira, seja com contrabando ou sem contrabando, faz frente a Miami. E todo mundo sabe disso. Teve uma época, então, que aqui superava tudo. Estava começando a superar até Hong Kong. Agora, os americanos, como só pensam no problema de negócio e dinheiro, eles começaram a combater o lado aqui nosso, dos árabes, contra o processo de comércio. Agora, estima-se que 20 mil árabes e descendentes vivam nessa região, muitos deles muçulmanos dedicados ao comércio. Nós todos sabemos disso. Então, isso é mais um golpe dos americanos. Essa dona deve ter recebido inspiração, que ela recebeu lá o Oscar, para ajudar Miami, está na cara. É uma vergonha isso tudo. Aqui, ó, tem mais outra notícia. Boicote a Hollywood. Liz Crandall pediu boicote à produção do filme Tríplice Fronteira, da diretora estadunidense, tal vencedora do Oscar. Afinal, filmes como Miami Vice, Turistas, vieram, passaram, sumiram. E hoje, já ninguém dá a mínima para aquilo que à época foi motivo de escândalo e indignação. Eles têm razão. Tem muito filme que já fizeram em Hollywood que não correspondia à verdade. Aquilo passou tudo e ninguém mais lembra disso. Mas na época, é isso que os americanos querem. O processo é totalmente de dinheiro. É bom a gente falar isso bem claro. Agora, gente, eu quero responder aqui uma carta que eu recebi aqui, que é um tipo e-mail, né, que hoje não se escreve mais carta, tudo manda e-mail. Né? É uma senhora que eu vou falar só o sobrenome dela, Santana, que ela mandou para o Dr. Hernandes Leite. O Hernandes mandou um envelope para mim. Então, eu vou responder aqui uns tópicos que a senhora está perguntando, que ela falou que ela já mandou muita coisa para cá e nós não respondemos. Olha, primeira coisa, eu quero dizer que eu respondo tudo que vem à minha mão. E lá em cima, lá no estúdio, tudo que eles veem que está mais ou menos certo, eles mandam para mim. Se não mandaram, às vezes é porque não veio, ou se não, porque tem alguma coisa. Chegou truncado, qualquer coisa, não vão pôr isso, porque eu já respondo conforme um dia 50 perguntas aqui só de fora, 50 questões, então o problema é esse. Eu respondo sempre, a maior prova é essa. Eu respondo até as coisas que eles mandam para mim, para Teneps, para meus amigos, igual essa. Ó. Eu estou respondendo agora, estou provando para a senhora que eu respondo tudo que mando. Eu não tenho nada para esconder. Eu sou do debate. E outra coisa, dizem que eu estou até nervoso. Eu achei até bacana isso. Mostra que eu não tenho sangue de barata. E com 78 anos, estou firme. Quem é que quer julgar? A queda de braço? Não é que é? Mas agora veja, nós somos de paz, somos do pacifismo. Eu não estou nervoso, coisa nenhuma. Aqui, ó. Esse povo não entende o que é histrionismo e o processo da veemência. Eu não posso chegar aqui e falar, tipo, a turma Melífluo da Mesirneus. Não dá. O que é que há? Eu sou autêntico dentro das coisas que eu falo e sou sério naquilo que eu faço. Quantos anos eu estou cuidando disso? Não mudei nada agora. Então, ó, a vovozinha para os nervosinhos. Tá certo?
Agora, deixa eu responder aqui os casos que ela perguntou. Sobre o mecanismo da mediunidade, uma opção de gente está falando que o livro foi uma cópia, feito lá um plágio do livro Átomo. O povo não entende nada disso aí. Isso aí tudo foi discutido na época, foi tudo baseado nas coisas que havia até dentro do Centro Espírita. O problema todo é que isso tem já 50 anos, a nova geração não entende nada disso. E eles aproveitam tudo para jogar pedra. É aquilo que eu falo. As verpons vão passando da caravana e os cães lá. Mas então vamos agora ao processo do mecanismo. O mecanismo da mediunidade, o livro chama Mecanismos da Mediunidade. Não é nada sobre átomo, mas o átomo, o André Luiz pegou o que havia na época, que todo mundo estava debatendo, que isso foi depois da guerra, o povo achava que o mundo fosse acabar com bomba atômica, com átomo, com bomba nuclear. Então ele tinha que falar aquilo que estava sendo discutido até no Centro Espírita. E esse aí era livro, eram as coisas que se falavam nisso, desde a década de 50. Então ele pegou e mostrou o que é que o povo falava, para depois mostrar o que era do ponto de vista extrafísico, o processo propriamente dito do parapsiquismo. É lógico, você vai falar de átomo e certas coisas, tudo é igual. Se você for olhar isso, está plágio por tudo quanto é lado. E na ocasião, era esse princípio que havia. Agora eles querem colocar o ato do Fritz Kahn e o mecanismo da mediunidade. O Fritz Kahn era a personalidade de autor mais, dos mais assim naquela época, dos mais populares que havia no Brasil. Porque ele escreveu o processo de uma vida sexual dele, uma opção de coisas sobre esse assunto. Eu não sei se vocês chegaram a ver. Tinha até desenho de mulher pelada, aquelas coisas todas. O livro dele, então, era muito conhecido. O André Luiz, ele justamente citou as coisas que tem lá nos livros, porque isso era na boca de todo mundo, porque estava, é a época do Raligali, aquela coisa toda que todo mundo estava esperando que o mundo fosse acabar com bomba atômica. Então, ele quis explicar o processo da mediunidade, do parapsiquismo, a partir das coisas que o povo estava falando. Então, por isso que eles estão achando. Agora, veja. Como é que ele vai plagiar um livro, que é o átomo, ele vai plagiar sobre mediunidade? O livro que nós recebemos é sobre mediunidade, não é sobre átomo. Átomo é um dos assuntos que tem lá. Como é que é plágio? O livro é outra coisa, pelo contrário. Até é bom que a turma comece a ler o mecanismo da mediunidade, porque tanto a Evolução em Dois Mundos quanto o mecanismo da mediunidade não foram lidos do jeito que devia de ser. Que lá está falando em mental soma, está falando em centro de força, que são os processos dos chakras e tudo mais. Seria bom ver isso. Agora, naquela ocasião, ele tinha que fazer esse contraponto para tirar também da cabeça do povo, que ainda tinha muita gente com a ideia do processo que a Terra ia acabar. Isso é um negócio sério, meu. Outro assunto, você está perguntando, serenão. Serenão tem muita gente que já estudou as coisas agora e muita gente também que já viu. A primeira coisa que eu queria dizer para a senhora é o seguinte, a Santana, que é o nome da senhora, vamos caracterizar bem para saber quem é, que eu não vou pôr o nome todo da senhora. O seu primeiro nome, teve pergunta aqui que me perguntaram com esse primeiro nome seu, mas não sei se é a senhora, porque tem muita gente com esse primeiro nome seu. Eu respondi coisa aqui de Serenão. Faz mais ou menos uma ou duas semanas eu andei falando isso aqui. Eu não sei se foi isso. Às vezes até veio, mas ela não viu a tertúlia do dia que a gente respondeu. Mas agora, o que eu queria dizer é o seguinte, Serenão, muita gente já viu o processo de Serenão. E para mostrar também uma evidência disso interessante, é o seguinte, a própria palavra Serenão não fui eu que criei. Foi uma paulistana que viu Serenão em São Paulo, fora do corpo. Eu também vi o mesmo Serenão na ocasião. Então, vocês vejam bem como é que é. A palavra não foi eu que criei. Você sabe que o paulistano é que tem mania de colocar tudo ao, né? É o Paulão, o Gilbertão, o Antonião, tudo é paulista, não é isso mesmo? Você que é de lá sabe que é assim. Depois puseram o nome de Serenão, porque o cara é muito sereno. O problema foi esse. Agora, veja bem. Foi até outra senhora que deu isso. Na ocasião, eu escrevi a respeito, falei lá, no Zanarote mesmo, a gente andou falando tudo isso. Agora, outras coisas.
querem saber também se tudo isso que eu falo foi baseado nas minhas experiências. Sim, foi baseado na minha experiência, nos livros que eu li, nas coisas todas que eu tenho. E outra coisa, eu recomendo que todo mundo faça a experiência e que mantenha todas essas hipóteses como tentativa. Não é para admitir nada que eu falo. Tem que seguir o princípio da descrença. Não acredito em nada que eu estou falando. Olha, eu sou nervoso, estou gagá. Eu estou com 78 anos. Me esqueça na situação, mas faça a experiência daquilo que eu falo. Não esqueça o que eu estou dizendo. Isso é que é importante. Então veja, os temas são superiores às pessoas. Nesse processo de evolução, porque atinge a humanidade inteira, não é isso? Agora, outra coisa. Sobre essa questão, então, do serenão, é bom você levar isso como hipótese tentativa. Saia do corpo e vê o que você faz. Agora, outra coisa. Maiores explicações, que eu me recuso a dar maiores explicações sobre o reurbanizador. Veja. Gente, ele é um serenão. Agora estão exigindo. Que é isso? Olha, aí no caso eu tenho que falar. E a vovozinha? Aí no caso é para a senhora mesmo. E a sua vovozinha vai bem? A senhora conhece bem as coisas da sua vovozinha hoje? Não, vamos perguntar para ela. Será que ela sabe o que acontece se a vovó dela morreu, já dessomou? Como é que ela está hoje? O que ela está fazendo? Eu estou falando da vovó, que às vezes a senhora conheceu. Dá o e-mail dela. É? Como é que é? Agora veja, a mesma coisa. Está perguntando sobre o reurbanizador? Eu falo, e a vovozinha? Por isso que eu vim falando em vovozinha dos outros. Não tem lógica isso, Marco? Agora aqui. Mas olha, você está vendo, é tudo meu, é na base da brincadeira séria. Ou da seriedade brincalhona. Mas eu falo tudo na cara, que é impacto terapia. Agora vamos ver outro. Onde é que está aqui? Ah, ela não acha, aqui ó, eu não acho, pelo que a senhora está escrevendo, que a senhora seja casca grossa, a senhora não é. É bom a senhora pesquisar um pouco mais o processo da energia, que a senhora vai descobrir uma opção de coisa que a senhora ainda não chegou lá. E isso é muito importante. E lembre-se, eu não estou recusando nada em responder qualquer coisa, não. Agora, tem só uma coisa. Nós aqui somos das discussões técnicas, dos debates. E eu queria falar para a senhora que estão enganados com esse negócio da minha raiva ou do meu nervosismo. Eles querem me ver falando mole, melifluamente. Sou um homem e sou debatedor. Não defendo a minha santidade. Eu não preciso disso. Eu nunca defendi minha biografia para entrar num lixo de santo. Ó, para todos que pensaram isso. Eu pesquiso as ideias, sou veemente com as ideias. O Brasil precisa de debates. A nova geração está letárgica. Não tem mais jornal de debate, não tem mais nada disso. Tem bobajada nos blogs, isso a gente vê, mas não resolve. Coisa séria, polêmica útil, coisa avançada, não tem mais. Então, veja, conscienciologia não é curso pré-maternal. É coisa mais avançada. A maternagem aqui, ela é secundária. Nós buscamos é o esclarecimento. Então, eu queria lembrar para a senhora que tem uma carta online. É só procurar. Fala aí para nós onde é que estão os detalhes, que ela vai ver. Que é esse mesmo, é o mesmo site que ela veio aqui. Tem lá a carta online. São 4 páginas que eu escrevi. Eu não vou tornar a ler a carta aqui. Que eu estou explicando isso tudo e convidando o povo para vir até aqui para a gente debater, porque isso é mais importante. Ficam falando lá à distância, vem aqui, vão ver se eu estou nervoso mesmo, vão ver o que é que tem, vão debater os princípios com calma. Essa carta tem dado resultado, já tem um monte de gente também escrevendo a favor. Estou de acordo com essa carta, muito boa, está esclarecendo, tem lógica, enfim, é bom. Fala para nós. No site Tertúlia Online, você pode procurar isso pelo Google e clicar em cima de Tertúlia Online. E no lado direito da tela, você vai encontrar a carta. Do lado esquerdo, desculpa. Do lado esquerdo, vai encontrar a carta que o professor. Carta online.
carta está direcionada. Só clicar em cima dela que você vai ter toda a carta à sua disposição para ler. Já falou. É só dar para lá que mudou tudo. Agora, gente, eu queria mostrar aqui para vocês um livro daqueles que eu falo. O nome aqui é Zygmunt Bauman, que é o cara que escreveu Modernidade e Holocausto. Esse é um dos livros mais sérios sobre o Holocausto que eu já li até o momento. Impressionante esse livro. Agora, eu queria só ler um trecho aqui da página 135. O problema todo é o seguinte. O silêncio diante da desumanidade organizada foi o único ponto a unir as igrejas normalmente em total desacordo. Isso foi durante a Segunda Guerra Mundial e os nazistas, e o Holocausto foi o sacrifício dos judeus. Nenhuma delas, quer dizer, das igrejas, tentou reclamar sua autoridade ridicularizada. Nenhuma das igrejas, como instituição distinta dos fiéis tomados individualmente, em geral isolados, admitiu sua responsabilidade por fatos perpetrados num país que proclamavam como seu território, nem o fizeram seus encarregados pastorais. Hitler nunca deixou a Igreja Católica, nem foi excomungado. Nenhuma igreja sustentou seu direito de fazer julgamentos morais sobre o rebanho e de impor penitência aos desgarrados. Pior, a repulsa cultural à violência revelou-se pobre, salvaguarda, contra a coerção organizada, enquanto as maneiras civilizadas mostraram uma espantosa habilidade para coexistir pacífica e harmoniosamente com o assassinato em massa. Essa pessoa aqui estudou demais. Se vocês forem ler o livro e tudo que ele mostra de dados sobre o Holocausto, é impressionante. Agora, isso aqui, ó, ninguém escreveu essa realidade sobre as igrejas tão sério igual essa página desse homem. Uma coisa seríssima. É um negócio para se pensar. Olha, tem mais coisa que eu estou falando, ele mostra tudo com detalhes. Então, isso que a gente fala aí do Pio XII, que era totalmente nazista, ele era hitlerista, o Pio XII, uma opção de coisa, é um fato. Agora, eles ajudaram indiretamente o Holocausto judeu. Vocês estão entendendo? É um negócio seríssimo. Esse livro aqui precisa de ser estudado com calma. Ele é muito sério mesmo. Vale a pena. Valdo, o nome é... Aqui, o nome é Modernidade. Modernidade e Holocausto. Tem ele aí na tem lá. Na YouTube aqui. Tem. É só olhar. Modernidade e Holocausto. Vale a pena ver porque os dados que ele tem aí, os argumentos que ele mostra, já não encontra em outro livro. Agora outra coisa, outro livro aqui. O Segredo da Conscienciologia, Guilherme Lima. É um nosso amigo que conhece muita coisa da Conscienciologia, que escreveu esse livro depois que ele escreveu esse. O Caminho da Conscienciologia. Esse aqui ele fez 50 exemplares, eu não sei se ele fez depois outro. Esse Segredo da Conscienciologia não fala quantos ele fez, é daquele de autor que ele faz. Agora, é só para mostrar para vocês que ele, muita coisa que ele está falando é assim uma linguagem mais acessível, que o povo entende, é como se ele estivesse traduzindo na linguagem popular a linguagem científica da Conscienciologia. Em parte a situação é mais ou menos essa. Agora, esse exemplar que está aqui, eu quero dizer para vocês que até a página 18, ele foi mal encadernado, tá? É só lembrar isso aí. Agora, outra pergunta. O senhor poderia esclarecer um pouco mais sobre como fazer assim, diz assim? O local das práticas da TNE poderá ser mudado e o horário tendo em vista necessidade importante? O caso é o seguinte. Assim, diz assim, é a pessoa que tem que fazer pela vontade dela, movimentando as energias. Você assimila e depois você desassimila. É o processo todo, por isso que é que tem um estado vibracional, para a pessoa entender como é que é a energia em circuito fechado, a exteriorização de energia, a recepção, como é que a pessoa faz para assimilar a energia. Então a pessoa tem que entender isso e ler mais. A opção de livro sobre esse assunto é só olhar, e está já publicando tudo isso. Agora, o local das práticas da TENEPS e horário, quem tem que ver isso é o praticante da TENEPS junto com a inspiração que o amparador dá para ele. Não somos nós que vamos falar.
é o amparador que entra nisso. Olha bem o manual da PNF, que a gente expõe isso tudo lá dentro. Devemos dar uma banana para a moral pregada no Evangelho? Depende, por exemplo, se é esse povo que ajudou a Segunda Guerra Mundial, você tem que dar uma banana para a igreja inteira e para todo mundo que é do Evangelho e da Bíblia, que é a vergonha o que eles fizeram. Acabei de ler uma coisa, perguntando isso aí. Quer dizer, a coisa é mais séria. Agora, por exemplo, amar-vos uns aos outros é uma coisa boa. Tudo isso é positivíssimo. Tem muita coisa das religiões que são positivas, mas veja, espreme tudo. Começa pelo dogma. A hora que está doutrinando uma pessoa, catequizando uma pessoa, inculcando ideia na pessoa, na minha terra o nome disso é lavagem cerebral. Então, igrejas, religiões e seitas, você já viu alguma que não tenha lavagem cerebral? Abre o olho. Isso é que é o difícil. É aí que, se tem lavagem cerebral, eu sou contra. Vamos dar uma banana. Hoje estava na minha aula e estava prestando muita atenção na minha professora, quando percebi que eu estava em todo o meu foco nela. Vi os arredores borrados e só prestava atenção nela e comecei a ver o contorno ao redor dela. A cor era diferente, não sei falar que cor era. Ficou complicado se concentrar no que vi, no que ela falava. Seria uma clarividência ou só uma alucinação? Não, isso aí pode ter sido o início de uma clarividência sim. É assim que você começa a ver a psicosfera, a aura da pessoa. Isso é uma coisa normal. Agora, seria bom você estudar o acoplamentar, que é o início da clarividência. Às vezes não é alucinação, não. E uma outra coisa muito importante. Numa condição dessa, se ocorrer de novo, você fecha os olhos e torna a abrir. Se você fechar os olhos e torna a abrir, e tudo continuar do mesmo jeito, mostra que o processo é extrafísico. Porque se for físico, a hora que você fechar o olho vai desaparecer. Uma outra coisa, observa bem que a aura, às vezes, aparece em contraste com tudo que tem. Ela pode estar, por exemplo, toda preta, cabelo preto, roupa preta, atrás de um fundo preto, que você vai ver a coisa branca em torno dela. Branca e, às vezes, com movimento, etc., que é a aura da pessoa. Isso você tem que estudar mais para ver como é que são as manifestações da psicosfera da pessoa. Agora, outra pergunta. Elizabeth Kubler-Ross foi pioneira em estudar e falar sobre a sombra. O senhor sabe como está essa consciência mestratista? Não, não sei. Eu só sei que ela trabalhou muito, essa mulher foi fora de cena. Todos os livros dela tem lá embaixo, na holoteca. Qual a diferença entre umbral e baratosfera? Umbral e baratosfera. Umbral é a Umbra, é o país das sombras. É o nome que mais André Luiz começou a falar sobre o assunto. Agora, a baratosfera é o nome que eu criei para mostrar o inferno, que é pior do que o umbral, que é a condição extrafísica grandona. Barato, baratro, quer dizer inferno, quer dizer esfera infernal. Essa que seria a tradução de baratosfera. Agora, a baratosfera, ela é maior, mais ampla, mais séria, dentro da condição extrafísica, por isso que é que eu criei o nome, para não usar a palavra umbral, que é só sombra, isso aí não mostra a realidade. Às vezes, na baratosfera, tem mais luz amarelada e difícil, que faz mal, que é negativa, que você não se sente bem, do que uma noite escura, sabe, de luta, de foice no escuro. Lá, às vezes, não é sombra, não. Pelo contrário, você vê muita cara horrorosa, e bem claro, não é sombra. Então, esse nome umbral não corresponde à baratosfera. Sim. Pode falar. Volta aqui na parafatologia, você coloca a prova pós-dessomática logo de cara. Mas pela definição, você se refere à manifestação física. Ela não ficaria mais adequada na fatologia? Se você olhar a definição... A prova pós-dessomática? Não, é melhor é na parafatologia, porque ela é pós-dessomática. É, mas é que você fala dela... Não, mas eu estou querendo chamar a atenção para a pessoa já que dessomou também, etc. Sim. Está preparando para o futuro. Já que é para o futuro. E falar pós-dessomática não fica bem aqui, né? É, mas eu me baseio falar pela definição e pelos exemplos que você colocou nas manifestações. Mas é bom, estudei mistura as sessões de propósito, né? Para chamar a atenção. Tá. Mas você entender, o pós-dessomático é a prova pós-dessomática. É depois que a pessoa morreu, ela dessomou, desativou o corpo. É. Então ela vai ver a realidade.
Agora veja, isso é na interdição, pelo menos, ou senão não é outra vida. Sim, sim. É que pela definição você fala manifestação física, palpável. Mas eu fiz então, porque a pessoa que fez a primeira fase aqui, é, a segunda é lá, lógico. É, então. Então. Você está entendendo? Ele construiu o processo aqui, você está fazendo seu problema aqui. Sim. Agora o auto-revezamento vai ser lá e nas próximas vidas, é, você vai se tiver valor o que você fez. Mas o processo é físico. Não vamos aqui. Não, é difícil, não vamos pensar. A questão daqui a pouco o povo vai pensar. Não, na minha próxima, intermissão, eu vou trabalhar para a minha outra próxima intermissão. Não é isso. O problema é aqui. Isso. A escola nossa é aqui. O brabo é aqui. O difícil é aqui. Não é isso? Não, tudo bem. Foi por isso mesmo que eu estava colocando, questionando isso. Mas na página 43, aproveitando, é binomiologia, mais ou menos no centro da página. Esse primeiro aí, você poderia aprofundar mais? Qual que é? O holobiográfico? Isso. O binômio especialismo holobiográfico, autorrevezamentos multiexistenciais. Porque especialismo holobiográfico, a maioria das pessoas tem isso. É. É o cara que sempre veio como sacerdote. Entende como é que é? Sempre religioso. Tem um outro que era sempre artista. Tem um outro que era sempre belicista. Tem um outro que era sempre advogado de porta de cadeia. Tem um monte de gente assim. Tem a mulher que sempre foi prostituta, durante 8 vidas. Então, é esse que é o especialismo holobiográfico. E os auto-revezamentos multiexistenciais. Você, então, agora vai ver que a maioria que fez curso intermissivo já está começando a melhorar, já começou a limpar a situação. Então, o especialismo holobiográfico é o melhor que a gente fez no passado, que vai ressaltar agora. E é esse que a gente vai chamar a atenção para fazer a cápsula do tempo. Tem lógico? O problema é tudo isso. Total, total. Então, justamente isso. Porque, por exemplo, pegando a nossa vida agora aqui dentro da CCCI, ela é crítica nesse ponto de viragem, né? É. A partir de agora, o auto-revezamento ele começa a ficar mais técnico e autoconsciente, né? É. A partir do curso intermissivo. É, muito do que a gente teve de especialismo do passado, ele vai ser, vamos dizer assim, reciclado dentro de uma especialidade nova que vai ser, vamos dizer assim, a oficial, né? Inevitavelmente, porque tudo cresce, né? Tudo vai evoluindo, vai progredindo, vai desenvolvendo. Agora, Valdo, como é que fica isso dentro do processo da polivalência? Porque aí são múltiplas especialidades que a pessoa teve no passado, né? Tem, mas agora o caso todo é o seguinte, a polivalência, ela é inevitável devido ao processo do generalismo e o atacadismo para a cosmovisão. Sem isso, a pessoa fica numa monovisão. Especialismo e varejismo é monovisão. Agora, generalismo e universalismo é outra coisa. Então, o que nós temos que notar atualmente é o seguinte, todo mundo está deixando o varejismo para ir para o atacadismo. Todo mundo está deixando super especialismo, boboca, quase sempre de artista, e indo para o generalismo. Todo mundo está deixando o facciosismo, o sectarismo da religião e da seita para ir para o universalismo, que não é ecumenismo. Eu tenho um cara aqui, uma vez, ele fala, não, mas nós somos ecumênicos. Sim, vocês são ecumênicos entre todas as religiões. Se o cara é materialista, vocês excluem, esse vai para o inferno. Esse cara sem saída, não tem jeito. Quer defender o ecumenismo e falar que é ecumenismo do jeito que eles querem, que é universalismo, é a vovózinha de novo. É muita vovó, né, que tem ultimamente, que a gente é obrigado a mostrar tudo que tem. Terrível. Paulo? Sim. Você podia dar uma aprofundada, a exemplologia da página 44, tudo aqui, eu queria saber o que diferencia mais aqui uma coisa da outra? Aqui, ó. Prova pós-dessomática imagística. A primeira fase da digitação das autopensilizações mais criativas, os originais das ideias. O conteúdo das evidências, executada agora, aqui, nessa dimensão intrafísica. Isso, então, é a prova imagística. Agora, a prova dessomática imagética. A segunda fase do registro dos manuscritos, e se for o caso,
incluindo imagens pessoais, dentro do veículo de apresentação pública, a posteridade, das autopensilizações mais criativas, os originais das ideias e filmes, ou seja, a forma final das evidências de um modo simples ou complexo, como ficaram no futuro imediato. Nós falamos nisso aqui na cápsula do tempo cinemascópica. Nós já dissemos aqui, já debatemos. Já. Aí a gente fala, essa segunda parte é a cinemascópica. É aquela, por exemplo, olha lá, você está aparecendo lá. Ó. Você tem que tirar o careca dali e colocar só o grande Tertuliano que está aqui. Ali, ó. Quer dizer, agora, aí, isso aí, olha lá. Outra coisa, vocês viram que ele está subindo uma escada, né? Ele está em ascensão, ele não está descendo, ele está subindo. Vocês viram os degraus da escada. Da evolução dele. Isso é uma coisa muito séria. Em poucas palavras. Poucas palavras é a imagem. O que difere uma coisa da outra em poucas palavras? Uma é questão da forma final, que seria a imagem lá. Isso. E a primeira, ela está mais. A primeira está mais difícil. A primeira é você fazer a coisa dentro do processo, não só da sua imaginação, mas da criatividade pela imaginação. Essa é a mais difícil. Então, com isso, você fez o conteúdo da cápsula do tempo. Isso aqui é... Agora, na segunda, você vai ver se a sua cápsula do tempo funcionou, se abriu ela bem, se você está tirando proveito do seu esforço. Essa aqui dá para fazer um... paralelo com a prova de imagística nossa aqui também. Tudo. Agora uma coisa, você já viu que um tema desse é que essa turma fica aí brigando nos blogs de vir estudar, né? Para ver o que eles estão fazendo. Vocês acham que esses blogs que eles estão fazendo vai ficar como cápsula do tempo para a próxima vida? De modo algum, não presta. Isso não leva a nada. Teria que fazer uma coisa mais substancial, mais competente, mais consistente, mais ampla, mais profunda, né? Agora, quando você pega lá essa automanifestações, né? O principal aqui seria o livro, mas nas redações se colocou como... Você deu destaque às redações, mas depois também entra o escritos também, né? Mas... Não, o problema mais sério que eu estou falando aqui é daquilo que a pessoa escreve, né? A mega GESCOM. A obra-prima escrita. Né? Mas é da escrita. É o que fica melhor hoje, é livro. Mas é o livro, é o destaque, aqui é o livro. Né? É. Cadê o livro? Cadê o livro? Cadê o livro? O problema é ele. Quem é que está com o microfone? Tem alguém? Uma pergunta aqui. Página 43, interdisciplinologia. Qual? Interdisciplinologia. Interdisciplinologia? Sim, eu gostaria de perguntar, a paragineticologia poderia ser também uma interdisciplinologia para estudar? Para colocar aqui? Sim. Não. A paragineticologia? Sim. Ela existe, o que, que tem? Não, se poderia também considerar... Pode colocar aqui, tem um monte, pode pôr aqui ainda, né? É verdade. Está certo. Professor, aqui na teoriologia, na página 43, o último item, o senhor fala os registros dos estragos interconscienciais da teoria das interprisões grupo-kármicas. Então, eu fiquei com uma dúvida nisso aqui, porque o senhor sempre fala que a gente, as amargas não, né? A gente não deveria colocar. E eu não vejo bem como esses estragos, a menos que a gente já os tenha resolvido, eles vão sempre ser amargos, né? Sim. Mas o que eu quero chamar é o seguinte, uma pessoa que ficou só com os estragos interconscienciais da interprisão grupo-kármica, ela vai ter que estudar isso, porque às vezes ela não vai conseguir nem fazer a cápsula do tempo. E a cápsula do tempo tem que ser uma coisa boa. Agora, ela vai lembrar só de coisa ruim? Agora, nós estamos chamando a atenção da teoria do processo, os registros dos estragos interconscienciais da teoria das interprisões grupo-kármica. Então, por exemplo, ela pode melhorar uma condição dessa escrevendo no livro dela como é que deve evitar isso. Sim. Então, isso ajuda muito. Ela não precisa ir de frente na memória dela, mas pode ir lateralmente. Pois é, mas agora a gente tem que chamar atenção para isso. Sim.
esses estragos interconscienciais das interprisões é o grande problema da maioria de nós todos, né? Ou da humanidade, né? É o coração do assunto. Eu só não sei como explicitar isso de uma forma positiva, né? Pois é. O problema é esse. Cadê o livro? Eu fiquei também. Vamos mostrar o livro. Não, esse aqui dá muita ideia do que escrever. Para mim está bem útil. Porque eu sempre tive um pouco de dúvida de como abordar toda essa questão da minha reciclagem, né? Estou vendo que o Sérgio apareceu. Você está aí, né? Nessa dimensão está aí, então tá. A gente está falando do Conselho dos 500, deve ser por isso que ele apareceu. Veio aí logo. Conselho dos 500. Você já está acompanhando o Conselho dos 500? Está por fora, né? Então vê se você se atualiza aí. Se você conversar com o Júlio, entende? Júlio. César. O Júlio eu tenho encontrado na Unimed, né? Pois é, olha bem o Conselho dos 500. Sabe como é que é? Vamos ver isso de perto. Você é o homem lá de dentro, né? Como é que fica? Você já encontrou com o Juarez, quando ele vem aqui? Encontrei com o Juarez em Curitiba agora. Ah, foi? Foi. Ah, então foi bom. Conheci ele lá, mas eu já sabia que ele tinha vindo aqui. Ah, sei. Então tá bom. Você precisa estar a par para a gente ver como é que é. Atualizar as fofocas multidimensionais e tal. Mas ele está envolvido. Eu percebi que ele está assim com a energia. Né? A própria pesquisa dele, o direcionamento que ele está dando. Está vindo aqui para trabalhar com o grupo. Muito bom. Vamos ver isso. Eu tenho trabalhado ainda muito com mediação. E não é fácil. É. Você falou com ele sobre os R$400? Não, Valdo, 24. 24 reais, não é 400. Era 24 e o povo estava brigando por causa de 24 reais. Mas é interessante, né, Valdo? Tive agora essa semana na Federal da Bahia, falando sobre mediação e um pouco da parte psicológica do processo, psicanalítica, que é a minha formação atual. Sua área. E, de repente, uma senhora levantou a mão e falou: eu não concordo nada com esse negócio aí de conscienciologia. Do nada, né? Eu não estava falando de conscienciologia. Ah, mas por quê? Falando de direito, você falou nisso, né? Falei de direito, foi espontâneo. Foi espontâneo, cara. E daí? E ela ficou muito antagônica, né? Foi uma coisa assim interessante de observar. Você perguntou para ela, por favor, a senhora pode me informar qual é a qualidade do seu fanatismo? Essa pergunta às vezes é muito importante. Qual o tipo do seu fanatismo? Às vezes ela está defendendo alguma coisa que nós estamos combatendo aqui veementemente. Já aconteceu isso tudo comigo. Entende? Você sabe que tem gente que combate o processo da obesidade. Veja bem, não é combatendo a obesidade para emagrecer, não. Eles são favoráveis à obesidade. Como é que é possível isso? E outra coisa, eles acham que são gordos sexy. As mulheres acham isso, quer dizer, ultimamente eu estava vendo uns casos desses aí, tinha gente veemente a favor, não, é muito importante. Aí eu vou explicar o que é em obesidade, tem umas coisas que precisam ser consideradas, né? O processo de uma pessoa que ela tem um corpo maior, macroesplâncreo, com a coisa, isso aí é outra coisa, isso não é obesidade. Agora, quem estava falando, tinha obesidade mesmo, tá? Tudo redondo, cheio de gordura e tal. Então a gente tem que examinar isso. Sempre é bom perguntar, qual é a qualidade do seu fanatismo? A senhora defende o quê? Sempre é bom, né? Saber. Agora, o que é engraçado é que você está com cara de conscienciologia, alguma coisa, porque como é que ela ficou sabendo? Não sei, Valdo, só se for ligou Foz do Iguaçu, alguma coisa, porque o assunto era direito e mediação. Não, às vezes ela te viu, porque agora tem isso, né? Ela te viu aqui. Mas faz algum tempo. Uma vez que ela viu, guardou, gostou da sua fachada. Uma outra coisa, não é gente muito nova, não, né? Uma não, senhora. Uma senhora ou professor. Se for gente nova, já tem que pensar em outras coisas. As mais novas, encaminhamento foi outro. Foi outro, encaminhamento é outro. O processo jurídico é diferente. Professor, aqui é Rosa, página 42, antonimologia. Gostaria que o senhor falasse um pouco da fase pré-dessomática em relação à profilaxia na terceira idade. Certo.
assim, deixa eu ver onde é que está. Onde é que está isso aí? Antonimologia. Antonimologia. Página 42. O que você quer? A fase pré-dessomática. E eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho da profilaxia nessa fase pré-dessomática na terceira idade. Olha, o problema aí é a pessoa fazer tudo que ela pode. De início, a primeira coisa que é bom fazer é a técnica de mais um ano de vida, para ver o que, que a pessoa pode fazer num ano para ressarcir, redimir, melhorar, aperfeiçoar tudo que ela tenha feito. É assim que a fase pré-dessomática funciona melhor. Então, a técnica de mais um ano de vida pode ajudar muita pessoa. Outra pergunta é o seguinte, em relação, digamos assim, a pessoa quase chegando à terceira idade, no caso, a morar sozinha, existe algum antagonismo em relação à profilaxia? Não, morar sozinha, a gente tem que ter cada caso de per si, examinar por que, que a pessoa está sozinha. Tem muitos motivos e tem razões, às vezes, plausíveis, sérias, para a pessoa morar sozinha. Agora, a tendência da pessoa, principalmente quando chega a uma certa idade, às vezes pode caminhar para o processo de morar sozinha. Entende? Isso tudo tem que ver. Vamos examinar o que é. Agora, morar sozinho em si, em tese, nós não podemos falar que seja negativo ou positivo. Precisa examinar o caso. Sim, mas quando... Tem caso negativo, tem caso positivo. Mas também morar com os outros também tem caso positivo, tem caso negativo. Depende. Aquele cara que mora lá, por exemplo, nos Estados Unidos, em Seattle, com 4 mulheres, ele está, em tese, até lá nos Estados Unidos, isso é meio negativo, mas eles deixam, porque não tem jeito, que é uma religião, etc. É igual Santo Daime no Brasil, está cheio de erro e tal, mas eles deixam. Quando a pessoa já tem diagnóstico de algumas doenças mais agravantes, isso já pode ser considerado um pré-suicídio? É, precisa de ver. Se a pessoa está com doença, ela precisa de assistência. Ela não pode viver sozinha. Quem está doente, mesmo aquele que tem contágio, uma doença contagiosa, precisa ter gente junto com ele. Ele não pode morar sozinho. Quanto mais grave a doença, mais assistência a pessoa precisa ter. Enfermagem, tudo isso, cuidadologia, tem que ter cuidadores. Então, não é assim, por isso que eu estou falando. Tem que examinar cada caso com detalhes, entende? Para nós vermos o que é que tem mais equilíbrio nas coisas. Agora, tem uma outra pergunta. Em relação ainda à pré-dessomática, a aplicação dessa prova da imagística e da imagética como método e técnica para retrocognição pode ser um veículo, né? Pode ajudar muito. Pode ser bom, pode ser positivo. Entende? Sempre vai ajudar. Tá bom. Obrigada, pessoal. Agora aqui. Qual a sua opinião a respeito de Venus Project, quer dizer, o projeto Venus, do engenheiro e arquiteto Jacques Fresco? Eu estou por fora, ainda não examinei isso, eu não sei nada. É, como diz lá o Adorno, não tenho competência para opinar a respeito. É, não estou atualizado, não é isso? Sobre os objetivos das provas pós... Alguém quer falar sobre isso, o projeto Venus? Alguém aí que saiba? Sabe alguma coisa sobre isso? Não? Não. Sobre os objetivos das provas pós-dessomáticas, seria um antigo da prática egípcia de apagar determinadas personalidades ou teria o cunho de identificar as pessoas na vida extrafísica? Tem o cunho de identificar as pessoas na vida extrafísica e no futuro e fazer coisa que ela possa ser revezadora daquele trabalho. Ela continuar o trabalho que ela iniciou. Ou ainda serviria como base de continuidade para a sua próxima vida intrafísica. Serve de continuidade para as suas próximas vida intrafísica. Não é só para uma, não. Pode ser do futuro. Que orientação o senhor daria para quem tem dificuldade de escolher o seu tema de pesquisa pessoal? Fala aí na PEC, faz favor. A gente sempre dá um encaminhamento da pessoa considerar três variáveis. É a questão dos aportes, o que, que a vida lhe deu, onde as suas oportunidades sempre se abriram, os seus talentos, aí envolve os seus trafores, e a sua motivação, o que, que ela gosta de fazer. Então, um ponto de partida é pegar o quadro sinóptico da Conscienciologia, nós temos aqui um banner, e ver, dessas especialidades,
qual que eu gostaria de me dedicar aos próximos 5 anos, pelo menos? Escrever sobre o assunto, falar sobre o assunto, dar aula sobre o assunto, durante 5 anos, pelo menos, sem a pessoa dispersar. Então, a partir daí, ela vai considerar essas 3 variáveis para a escolha. É isso que, mais ou menos, a gente recomenda. Agora, qualquer coisa, ela aparece aí na PEC, tem curso que tem aí. Isso, nós temos... A escolha, como é que chama lá o curso? Nós temos um curso chamado Identificação das Diretrizes da PROEX, cujo objetivo é justamente esse, ajudar a pessoa a identificar essa linha de especialidade dela. Temos também, em parceria aqui com o CAEC e a Conscius, o curso Definição da Especialidade Pessoal, que aí também é mais aprofundado, são 4 módulos. E temos também aí as palestras, atividades, a pessoa querendo obter mais informações, ela pode acessar o site apexinternacional.org. Então, www.apexinternacional.org. Isso aí eu acho que esclarece bem o caso. Né? Mas agora vamos aí, quem é que está com... É alguém que esteja com o processo? Então eu vou. Você quer falar? Valdo, aqui na parafatologia, na última linha, você podia dar alguns exemplos isso aqui da paragenética? Se nós, paragenético, reincidente, soma após soma. Sinais paragenéticos. Isso aí no, que aparece no soma. Não, todo tipo, geral, de todo tipo. A pessoa vai ver, ela tem muitos tipos de sinais, né? Eu estou falando sinais paragenéticos, não precisa de coisas. Certas tendências, o processo daquilo que a pessoa já nasce com aquela ideia, o problema das dragonas, e outras coisas mais nesse sentido, né? Tem uma série deles. Tá? Pode ser que isso. Aí depende do que a pessoa vai estudar, localizar, identificar. Agora, gente, aqui, ó, nas auto-manifestações, nós falamos redações, manuscritos, digitações, escritos, DVDs e filmagens. Então, nós falamos redações, a criatividade pessoal, a auto-imagística, as origens das ideias. Manuscritos, os registros escritos, as mini-anotações. Digitações, os registros digitados, as mega-anotações. Escritos, o livro técnico, os registros editados em papel. DVDs, o Kindle, ano base 2010, os registros virtuais editados. Filmagens, as imagens fixadas, a autoimagética, as câmeras, o peculiar do CAE, as gravações de voz, os registros virtuais editados também em DVDs. Aqui as câmeras do tertuliar, isso aí é muito importante porque hoje eles estão fazendo os DVDs sobre esse assunto. Então vocês vão ser afixados para a próxima vida. Então é muito importante porque que vocês se manifestam aqui. Você na outra vida você vai ver como é que é, qual a opinião que você deu, o que você pensava. Aí o Lócio vai examinar e fala assim, mas como era boboca. Ou qualquer coisa. Não, até que eu estava bem inteligente, eu estava bem na ponta naquela ocasião. Eu estava pensando, já estava fazendo alguma coisa, não é bem assim. Então é muito importante ponderar o processo da imagem. Pode falar. Valdo, nós poderíamos fazer uma associação de ideias entre a prova pós-dessomática, invertendo para uma prova pré-dessomática, a identificação da proexis? Hoje, quando eu identifico a minha proexis... O melhor como prova pré-dessomática é dar o livro que você escreveu para todo mundo meter o pau, criticar, fazer análise, fazer uma revisão. Isso é que é a melhor prova pré-dessomática. Examinar o livro seu. Isso de descobrir qual é a programação existencial, isso aí é fichinha, né? Ainda é muito primário. Tá? Só de estar aqui, a pessoa já está, de algum modo, dentro, né, do processo da programação, mesmo que seja de grupo, indiretamente. Então, isso muda, né? É mais sério. Quando o senhor fala dar para debate o livro escrito, o senhor fala de algum contexto... De outras ou de um contexto? Não, do livro que a pessoa, o livro que você escreveu, você joga ele na praça, você lança o livro, você edita o livro, ele é publicado. Então você vai ter leitores que vão meter o pau no livro, vão falar a favor, vai ter debate, isso aqui é importante. Uhum. Então,
Então você já pode, até que se quiser, corrigir uma segunda edição, fazer alguma explicação maior, ampliar alguma coisa, fazer uma ampliação de data que às vezes está faltando, fazer um algo mais, um pós-fácil, uma opção de coisa que pode ser feita. Amplia. Uma bibliografia maior, atualizar o livro, a edição. Isso tudo fica melhor para a próxima vida. Entendeu? O debate é sempre importante na questão mental somática. Para nós, a debatologia, a refutaciologia e a confutaciologia são disciplinas importantíssimas dentro da conscienciologia. O povo não entende isso porque todo mundo quer só coisa de água com açúcar. Abençoar todo mundo, não julgar ninguém, não fazer nada. Isso é besteira, é coisa infantil. Nós já superamos aí. O que você falou? Refutaciologia e confutaciologia. Todos, esses três são tudo de debate. Agora, outro nome que o Arindário gosta é dialética, né? É a dialeticologia. Tem isso tudo também que a gente tem que ver. Agora, existe uma outra coisa que a gente gosta também, que é bom, analiticologia. Outra coisa é exegeticologia. Outra coisa é a maieuticologia. Ah, só aí você tem 7 até agora. Tudo dentro da mesma área. Isso aí é do meu, sabe, é do meu dicionário cerebral analógico. Tem mais. Analiticologia. Analítico, exegética e maieutica, até um certo ponto tudo parece, né? Mas não é bem assim. Tem suas diferenças, tá certo? Doutor. A maieutica é mais uma interpretação. É. A exegética mostra uma coisa mais ampla, profunda, às vezes, da cronímica. A analítica é a análise propriamente dita daquilo que você tem. Como é que é o Alino? Microfone. Pois é. Fala aí, fala alto para o povo ouvir. A exegética é uma fase mais profunda da hermenêutica ainda. Mas, no fundo, você pode fazer, dentro da sua visão, a diferenciação da refutaciologia e da confutaciologia, porque são muito próximas. São, né? São. Você tem a refutação, alguma diferenciação? A refutação, ela refuta, ela já começa contra. Agora, a confutação já começa enriquecendo. Não, vamos congregar a ideia, confutação. Você entendeu a diferença? Agora, o debate é bem dentro da refutação. Mas pode ser a favor, pode ser contra, depende do que é. Os três são diferentes. Então, é o que eu chamo de aproximações simples. Só as coisas aí. Você viu três com aproximações simples, outros três com aproximações simples. Pode. Mas tudo está mais ou menos dentro da mesma linha de análise. Veio, né? O mesmo veio. A mesma linha de análise. A gente podia acrescentar também aí a argumentologia, né? Que ela também é fundamental nisso. Agora uma coisa. Se o Antônio chegar aí, eu quero falar uma coisinha com ele. Eu vi aqui que a editora Zahar, ela já está usando umas teclas bem avançadinhas em certas coisas das ideias. Dá a palavra contra-atacar sem o A e sem hífen. Página 23. Contra-atacar, vocês pegam no A, está lá. Tem que usar com o hífen e tem o A, do segundo. Aqui não, a palavra só, contra-atacar, está aqui. Ó. Então eu quero mostrar isso, que não sou só eu que estou eliminando os hífens, não. E as vogais repetidas, não sou só eu, não. Quando você pode fazer uma coisa menor, abreviando as coisas, e aquilo fica inteligível, ninguém pode reclamar. Parece que eles estão usando a mesma técnica que eu. Veja, editoras árabes, são sérios. É esse livro aqui, ó, Modernidade e Holocausto. Eu deixei aqui para mostrar para o Antônio, para dizer que esse processo de cortar os hífens está criando escola. Valdo, aqui. Mais gente. Quando a gente faz uma nova edição do livro, pode haver uma alterações substanciais? Pode ocorrer isso? É só falar, ué. Aqui, edição revista e aumentada. Revisada e aumentada. Ou qualquer coisa nesse sentido. É só você avisar, né? Eu já fiz isso, um monte de livro aí.
Então, com o debate, a gente pode fazer. A eclesiologia já passou por várias fases, para ver se ajuda o povo. Então, aí ia perguntar, no céu... Eu fiz uma primeira edição para os primários. A última edição que eu já publiquei já é para um curso mais secundário ou superior. Nas suas novas edições, você teve alterações grandes em livros? Alguma coisa tem. Outra coisa, hoje todo mundo tem que alterar os textos. Por quê? É uma nova ortografia, mudou tudo. Tem muita coisa que tem que mudar, não tem mais trema. Trema com isso. Mas não tem mais trema. Alteração que eu digo de aumentar o livro. Mas é de, não, de conteúdo. Conteúdo. De tudo, isso faz parte. Ó. Você é o dono do livro, você fala o que você quiser dele. Foi. Eu aumentei 300 páginas no projeto de sociologia. Eu tinha 928, passou para 1.228. Foi mais ou menos 300 páginas. Professor? Sim. Aqui é a sua direita. Eu tinha duas perguntas ainda aqui. Na fatologia, o senhor fala sobre a amizade raríssima. É o primeiro item. Sim. Isso aí é o quê? Para a gente identificar na próxima vida a nossa amizade raríssima, é isso? Precisaria ter? Eu não entendi direito a inclusão. A amizade raríssima, ela é seríssima dentro da prova pós-somática. Por quê? Mostra que você tinha gabarito para identificar gente de alto nível na sua vida. Então, isso aí já te dá um gabarito diferente. Quem mexe com uma amizade raríssima é sério. Agora, o melhor não é isso. Amizade raríssima, quem? Você já pensou se você tinha amizade raríssima com o Hitler? Aí o negócio está tudo para trás, já não é bem raríssima, nem também uma grande coisa. Pelo contrário. Então, veja, é muito importante analisar a amizade raríssima. Então, por agora, exemplo, o que eu vejo é o seguinte. Todo mundo que trabalhou muito com mental soma, criou um órgão pensando, intelectual, sério. Os intelectuais, eles conversam. Eles têm diálogo. A dialética. Há um colégio invisível dos intelectuais. Você não acha que tem? Então, veja, a amizade raríssima tem que entrar aí. Esses outros escreveram alguma coisa também, aí começa a pesquisa. Então você, aqui, ó, você vai publicar o livro no meio de um monte de autores. Lá no Eurocic, quantos já tem? Quantos autores publicados? Já tem 35 autores publicados aqui. Tem amizade raríssima nesse meio aí, ó, já faz parte já. Do seu auto-revezamento e da cápsula do tempo. Então você vai lembrar, mas não, mas nessa época eu vivia com fulano, com a fulana, eles também tinham livro, vão ver os livros deles. Então vale a pena a gente fazer referência. Para ver um contágio cosmoético na sua convivialidade. Quer dizer, vamos supor que a nossa prova pós-somática seja um livro autobiográfico até certo ponto. Sim. Seria importante, então, ter referências. Dessas pessoas que a gente considera. Isso é importantíssimo. A pessoa vai se situar no tempo, no espaço, no conteúdo e na forma, na essência daquilo e na aparência das coisas. Ela vai se situar perante a realidade. Tá. Então, em relação às consciências, ou enfim, até aquelas já dessomadas, mas que tem uma obra escrita, a gente pode usar essa coisa da referência. Pode. E com relação à consciência, amparador, por exemplo, que a gente sabe que. Talvez seja a nossa primeira amizade raríssima, né? Até o amparador da Teneps, por exemplo. Pois é. Seria fazer uma referência na obra sobre essa personalidade. Ou isso? Agradecer, ou gratidão, fazer um, né, agradecimento, aquela história, né? Seria bom ler o livro do Genete aí sobre o paratexto. Sim, não, a gente está lendo. Eu peguei exatamente essa parte da. Lá tem tudo isso. Das referências. Esse, esse livro dele aí é muito sério. Agora, é um louco, né? Ele é um louco por literatíssimo. Ele está com a faca dos bastidores. Né? Sabe tudo. Ele é impressionante. Ele traz o que está por fora, realmente. Ele lê tudo quanto foi livrinho e livrão desse povo todo. Impressionante. Agora, isso é um hiperdetalhismo, né? Que ele olhou onde a maioria das pessoas não olha. Um homem exaustivo. Eu nunca vi citações de literatura com tanta profundidade e extensão, com lógica e racionalidade baseada em fatos, como esse homem.
Esse livro é fácil. Ele foi original, né? Então, e ele pegou. Agora eu vi logo que ele era bom, mandei para o Osmar. O Osmar também gostou demais do livro. E outra coisa, o Balzac é um dos mais citados. Sim, a gente reparou ontem. Ontem a gente teve a nossa primeira reunião. Tá. Agora, ele fala umas coisas do Balzac muito interessantes aí. Não sei se chegou a ler alguma coisa aí que eu falei uma vez aqui sobre o caso do Balzac, mas eu falei tudo. Ele é impressionante. O problema aqui, o Balzac, já está mais ou menos aqui na correspondência. Quer ver como é que é? Normalmente, prestando mau serviço aos homens ilustres ao publicar a sua correspondência, quer dizer, os editores publicaram a correspondência dos homens ilustres. Nada neles, quase sempre, se mostram egoístas, na correspondência, eles quase sempre se mostram egoístas e frios, calculistas e vaidosos. Vemos nela o grande homem de roupão, sem a coroa de louros, fora da postura oficial, e frequentemente esse homem é mesquinho, até mesmo mau. Nada disso acontece com relação a Balzac. Ao contrário, sua correspondência o engrandece, conseguindo vasculhar suas gavetas e publicar tudo, sem diminuir uma polegada. Ele sai de fato engrandecido dessa terrível prova e mais simpático. Nossa, isso não é impressionante? De todo mundo que falou aqui foi um. E ele está dizendo aqui, o povo que desanca com o Balzac, as coisas todas que fala. Mas isso aqui vale a pena pensar. Como é interessante. Agora, eu não sou nada bobo, né? A coisa que eu menos escrevi na minha vida foi correspondência. Minha mãe me ensinou a fazer epistolografia, mas comercial, para pedir coisa, reembolso postal, pedir assinatura, pedir um livro, pedir uma coisa, isso é uma coisa. Mas agora, escrever carta para deixar as coisas, vocês não vão ver quase carta minha. Eu já escrevi uma carta aberta, escrevi essa carta online, escrevi uma vez para um jornalista que eles não publicaram e que deu certo. São poucas as cartas, posso escrever nos dedos, aqueles que eu deixei. Por quê? Eu tenho coisa do meu passado sobre esse negócio de carta. Eu aprendi a não deixar as cartas. Bobagem aqui, você vai escrever a carta para um amigo. Então, aquelas ideias enquanto isso, você faz um livro que vai deixar para todo mundo, ele lê. Depois você manda um livro para o amigo. O senhor tem as tertúlias. Essa né, é a minha opinião. Ó. Então, eu acho que isso aí, no fundo, tem muita bobagem ainda. É literatice, né? Na literatura está cheio de tolice. Mas o senhor tem as tertúlias, né? Pois é. É uma forma de o senhor estar expressando. Mas aqui é diferente. Aqui tem o fato, você está respondendo na hora. Não, tem pergunta e resposta, e contexto, você volta, torna a falar. Tem assunto aqui que eu já falei no mínimo 50 vezes nesses 8 anos. E o contexto está presente pois aqui, é. Não tem como ter dúvida. Agora, né? A correspondência não. Você nunca ela sabe é muito contexto. Específica, só para aquele dia, para determinada pessoa, depende do momento. E depois os caras chegam e publicam aquilo tudo. O contexto eles não sabe nada. Olha bem, esse livro do André Luiz, Mecanismo do Luiz de Reis, não sabe nada na época que o livro foi publicado. Tem 50 anos. Eles não viram nada. Então aí, foi plágio, foi isso, foi aquilo. E a vovozinha, vai bem? Não tem nada disso. A intenção não foi essa. Foi esclarecer, baseado naquilo que havia no momento. André Luiz estava certo. Então, um gancho. É um gancho didático. E outra coisa. O livro é sobre átomo, que eles falaram que foi plagiado. Mas o livro que ele escreveu é Mecanismo da Mediunidade. Esse livro do átomo, o Fritz Kahn não sabia nada sobre a mediunidade. Besteira. Tem nada que dê uma cor com o outro. Está atirando aqui, o negócio é lá. Agora, professor, o senhor poderia falar um pouquinho mais dos efeitos que o senhor colocou na efeitologia? Efeitos? Vamos ver. Os efeitos retrocognitores do contato psicométrico com as provas pós-dessomáticas. Você fez uma coisa, por exemplo, numa capital na Europa. Vamos dizer que você foi lá em Praga, ou Estocolmo, e fez alguma coisa. Então, você sai, faz uma viagem agora, que você é a Mi Belo, vai lá e vai ver o que é que você fez. E passa a sua psicometria, passa no lugar onde você esteve, vai ver como é que é a forma, entende, holossomática que você deixou. É isso aí que são. Quais são os efeitos disso? O processo é retrocognitor. Te diz o que você sentiu com isso. Isso é muito comum.
Os efeitos da certificação de provas podossomáticas na autoconscientização seria axiológico. Isso aí, com o tempo, você tem uma série de fatos e tudo conflui e começa a autenticar, a chancelar, a ratificar aquilo que você lembra. Isso é impressionante. Então vem um fato, vem outro, vem outro, vem outro. Daqui a pouco você acumulou uma série de fatos especificando aquilo que você fez no passado. E isso vale a pena, por exemplo, estou escrevendo a obra hoje. É. Digamos que eu tenha ido lá em Estocolmo e percebi uma determinada coisa. Eu não posso atestar ou garantir que eu tenha sido aquela personalidade, mas de alguma forma eu posso mas incluir... você vai atestar o negócio para você mesmo. O que interessa sempre é a pessoa, é aquilo que é o princípio da descrença. O mais importante é a autoexperimentologia, é a sua autopesquisa. Nessa autopesquisa você vai comprovar tudo. Isso é impressionante. É o meu caso, com um monte de coisa que eu tenho. Não adianta o que o povo faz. Eu lembro, eu sei o que é, o que eu fiz. Qual foi a minha vida, como é que foi. Não adianta o que os outros pensam. Mas... qual a conclusão, a opinião, o posicionamento daquela pessoa. Isso é secundário para mim. Eu sei o que é. Mas a gente, né, que não temos o gabarito que o senhor tem. Mas tem, mas todo mundo acaba tendo. Aí é que eu estou falando. Quer dizer, provas pós-somáticas vão ampliar demais a sua paravisão, cosmovisão ampla. Quer dizer, à medida que a gente se propuser a escrever sobre isso, vai ficar mais claro para a gente. Por isso que eu falo, escreva direitinho, ponha todos os detalhes, olha bem a sua intenção do momento, seja autêntica, fidedigna com você mesma, que isso vai ajudar você. Entendi. A mim, número 2, está entendendo? Dizer, na verdade, a minha... A mim, belo, número 2. Quer dizer... devia ser a mim, belíssimo, número 2. Ex-belo, né? É, pois é. Belíssima, ex-belo. É, belíssimo. Obrigada. Paulo, você tem acompanhado o processo da UNILA? Alguma coisa. É. É. Porque eles estão com concurso aberto agora, né? É. E, mas, assim, tem uma área lá que congrega direito, até seria uma coisa bem interessante. É. Mas eu não estou conseguindo sentir muita firmeza na proposta deles, né? Então a coisa ainda está muito escura. Politicamente, para onde quer que eles vão. Então. Isso não está definido. Com o tempo a gente vai saber. Tudo isso vem a puro, né? Ainda vem, isso aí vai aflorar, a gente vai ver. Agora, vale a pena trabalhar com eles, ver o que quer que você faz. O Elgio esteve aqui na ocasião, junto com o Paulo. E ele falou que ele queria ver os nossos professores tudo participando daquilo que pode. A UNILA vai mudar muita coisa em Foz. Matéria de educação, intelectualidade, pesquisa. Vai ser importante, eu acho. Pelo menos até o momento, nós estamos vendo isso tudo. Outra coisa, se amanhã as coisas mudarem, a gente vê o interesse, vamos ver qual é o rumo político disso, nós todos vamos ver, né? Isso vai ficar exposto, vai ficar claro. Vamos ver. Porque a coisa não está muito clara ainda, eu não estou sentindo firmeza nesse caso. Não, está começando, a fase inicial, está no período de transição, estão engatinhando, né? Mas a proposta é grande. Outra coisa, eles tinham muito dinheiro para fazer isso aí. Tem que lembrar disso, é muito dinheiro. Quando o Paulo me falou aqui, é muita coisa. Outra coisa, o Paulo estava esperando que com o tempo vão aparecer 50 mil alunos na UNILA aqui. 50 mil. Na perspectiva é 10 não mil. Não é 5 mil, não, é 50. É, mas a perspectiva é 10 mil, Walter. Hein? 10 mil alunos. 10 mil, é, número de vagas. A perspectiva de início. Não, mas com o tempo exato que vão chegar a 50. Isso é a conversa desde o início dele. Você que queria falar? É isso aqui? Gostaria de saber como, qual o pensamento da conscienciologia em relação aos rituais fúnebres. Quando um consensual dessoma, existe alguma orientação para os preparativos do sepultamento? Existe um cemitério, um crematório na Colinópolis? Não, eles estão começando a fazer um crematório. Eu já falei que eu só dessomo depois tiver um crematório, que eu quero ser cremado. Todo mundo já sabe disso. Já tem aí uma instituição em formação. E já estão estudando onde é que vai ser o crematório, as coisas todas. Já estão estudando. Agora, nós... falando que tudo isso é bobagem, as questões todas aí. A pessoa dessomou, dessomou, deve cremar, é o melhor. Agora, sempre é bom doar os órgãos se a pessoa não aproveitou tudo, ainda sobrou alguma coisa. É isso? Quais são as características da amizade raríssima? Ah, isso aí seria bom estudar o verbete. É, o verbete é coisa recente. É, isso foi, acho que foi esse ano ainda, né, que a gente falou.
amizade raríssima. É só olhar. Você que é de casa, pega aí que você tem tudo lá, eu sei que você tem, já é fácil. Sobre o tema da tertúlia de hoje, considerando que hoje é o dia do enfermeiro e é aniversário da Florence Nightingale, gostaria de saber qual a relação da profissão especificamente de enfermagem, enquanto profissão cujo cerne é assistência, o cuidado com a prova pós-somática da pessoa que exerce. Sabe alguma coisa sobre a Florence depois que ela organizou a profissão do enfermeiro? Olha, ela é a maior, né? Eu, a única coisa que eu sei da Flores é que eu estive estudando muita coisa sobre a Flores com a minha mulher, porque minha mulher é admiradora também, muito séria dela. Nós estivemos no Museu da Flores, em Londres, com calma, e vimos tudo, pegamos tudo quanto foi material. A holoteca tem muito material da Flores Nightingale. Ela é fora de série. É, e tem o busto também da Flores Nightingale lá embaixo, os bustos. No caminho da lógica. Agora, o problema é o seguinte, essa é também uma personalidade que a gente pediu para estudar se ela tinha alguma coisa diferente, se ela fez, por exemplo, a Invex ou qualquer coisa nesse sentido. Vale a pena. É uma personalidade para se estudar com calma. Vale a pena. É, fora de série. Amizade raríssima. É a amizade de vocês? Não, pode ser que seja da AMI, porque é dos processos soldados, né, AMI? Nunca se sabe. É. Pelo lado bom, alto nível. É, pois é. Caso sério. Agora, aqui na taxologia tem outro aspecto relevante nas abordagens das provas pós-dessomáticas. Prova pós-dessomática arquitetônica. Os retroprojetos erigidos resistentes à ação do tempo. Aqui, ó, está faltando um S, resistente, vocês viram? Agora, prova pós-dessomática artística. Essa da arquitetura é sua, né? Você sabe. Agora, artística. As retrocognições artísticas preservadas. Isso aí é uma série de vocês aí. Vários. Prova pós-dessomática bibliográfica. Os retrogescons. Publicadas. Isso a gente quer ver, né? Se já houve, eu não sei se tem. Prova pós-dessomática cognitiva, a genialidade precoce, as autocognições incompatíveis com os inputs cerebrais recebidos. Isso aí tem que ver o processo todo da Sindex, por exemplo, a turma jovem que está aí. É, prova pós-dessomática documental, as documentações da retrovida. Prova pós-dessomática mnemônica, as rememorações autopersuasivas. Prova pós-dessomática somática, a benchmark relativa à vivência e retrovida. Prova pós-dessomática testemunhal, os depoimentos de espectadores de vidas consecutivas. Então, estuda aqui para a pessoa estudar. Agora, sabe que tem muito mais do que isso, né? Em matéria, por exemplo, aqui, ó, na somática, a Bersmark, por exemplo, tem as dragonas, se a pessoa for considerar. É uma opção de coisa aí que precisa ser vista, que vale a pena pensar. Agora, por exemplo, no meu caso, eu não devo, ou não quero, ou não posso, ou não consigo mostrar para vocês prova documental do passado. Mas, por exemplo, eu tenho uma coisa pior, eu posso mostrar uma prova documental intermissiva. O livro do Auger, por exemplo, é intermissivo. Esse ainda é pior ainda. Pensa bem. Então, eu preciso começar a falar sobre a prova pós-dessomática intermissivista. Entendeu? Ou intermissiva, no caso. Que uma pessoa que vê aquilo lá e vai ver a nossa técnica, como é que nós fazemos a bibliografia, você vai ver que tem sua razão. E o livro é de 1864. Isso é impressionante pensar. É uma coisa palpável, plausível. Tem sua lógica até um certo ponto. Não é para ninguém admitir, mas veja, pelo menos admitir uma coincidência. Né? Aí a gente fala em coincidência e tal. Não, ele já lembrou a vovozinha de novo, quer dizer, e traz a vovozinha à baila novamente. Você já viu que eu gosto muito da vovozinha, porque eu vi falando nela, né? É a vovologia. É.
Sabe, vovó é tudo a meu nível. Eu sou já bisavô. Então, é duas vezes vó. Né? Então, o negócio é mais sério. Eu vou. Né? Eu vou. Agora, é com eles que eu vou. Não é isso? É o jeito. Pode falar. Você podia falar um pouquinho sobre o tocador de obras e a mini peça do Max Mecanismo? Como é que é o tocador de obras? Isso, e a mini peça do Max Mecanismo. Essa interação dessas duas coisas. Ah, isso aí está óbvio, né? Uma coisa puxa a outra, né? É preciso falar isso. Tocador de obras e a mini peça do Max Mecanismo. São os tocadores de obras que acabam sendo grandes mini peças do Max Mecanismo. Porque tem que ser, não é isso? A pessoa dinâmica, uma pessoa persistente, não é isso? Que mobiliza a coisa positiva. Então? Não, porque você... Você é uma tocadora de obra. Pois é, mas... Você sabia disso? Como sei. Agora, você hoje, você admite que você é uma mini peça dentro do Max Mecanismo? É, esse é que é o problema. Do meu Max Mecanismo, você é. Tá. Mas a pergunta é justamente por causa disso, porque a gente começa tocando obra como mini peça, daqui a pouco você vira a Max peça do mini mecanismo. Essa mudar de um para o outro é uma coisa muito fácil. Sabe? Tênue, daqui a pouco quando você vê, se a pessoa é uma tocadora de obra positiva, ela está predisposta para ser mini peça do Max Mecanismo. Mas como se manter seu mini peça, entendeu? Pois é. Porque você vê é um. Como é que é um ator, né? E aí de repente passa a ser uma. Pois é, mas às vezes o processo é todo positivo. A pessoa vai amadurecendo, ela acerta até mais do que no início da vida dela. Tem uma série de coisas. As pessoas são positivas, tem muita gente. As lideranças positivas existem. Há pessoas que realmente são líderes positivos, cosmoéticos, evolutivos, de alto gabarito. Isso, então, a gente tem que levar em consideração. Não é verdade? Você é uma maxi peça dentro do meu mini mecanismo aqui. Principalmente quando, por exemplo, nós estávamos criando o CAEX, era isso. Uma maxi peça dentro do mini mecanismo, que a gente está começando a engatinhar aqui. Agora hoje, você seria uma mini peça já dentro do maxi mecanismo maior, do Arlindário, do Laine Loche, do Everton, da Rosa. Mas está aí dentro. Você, por exemplo, você está firme dentro do processo, você não saiu. Está certo? Hein? Antônio, depois eu quero te mostrar um livro, sabe, que eu toquei no assunto aqui. Ele possivelmente era para você, porque viu eu falando. Minha vontade de ler aumentou efetivamente, além do aumento da escrita. Enfim, minha intelectualidade, em geral, melhorou muito nos últimos meses após minha mudança. Isso tem a ver com a minha forma holopensênica nesse país, Portugal, onde ela está. Como posso tirar mais proveito dessa forma holopensênica? Nesse caso, pense ser positivo. A primeira coisa é a seguinte, veja aí em Portugal aonde é que você tem rapport. O que é que você tem empatia? Qual afinidade você tem? Local, pessoas, ambientes, objetivos dos locais. Isso às vezes pode te ajudar a localizar o seu processo do passado. Pode ser. A sua preferência por cremar o soma tem algo a ver com a liberação das energias do soma apenas para não ocupar espaço? Existe algum tempo mínimo para se executar a cremação? A cremação geralmente se faz em 48 horas. Isso é ótimo, não tem nada não. Pode me cremar. É para isso que a gente está aí. Agora, ó, é tudo isso que você falou e mais alguma coisa. Eu sou 100% favorável à cremação. Valdo, aqui na definologia, eu estava me questionando o seguinte. Uma pessoa, por exemplo, no meu caso, até os 35 anos, eu tenho uma forma holopensênica na Espanha. E a partir dos 36 anos, eu tenho uma forma holopensênica no Brasil. E eu espero de somar no Brasil. Como é que isso fica, então, na minha prova pós-desomática? Onde que eu vou ter uma...
Não, a sua prova pós-dessomática vai ficar no livro que você está escrevendo. Lá tem tudo isso, que vai falar tudo, se tem, se não tem. A parte, vamos dizer, autobiográfica, todo mundo coloca no livro, principalmente se for o primeiro livro. Isso é mais do que normal. E às vezes isso é muito importante, porque determina o caminho, o viés da pessoa, o destino dela, qual foi a programação existencial. Então é muito importante, é o livro já mostra isso tudo. Eu estava mais pensando... Você então tem duas formas na sua vida de autoimagem. Eu estava mais pensando nos fatos. Não, mas você abriu a minha cabeça com outra coisa. Mas o livro vai trazer fatos, querendo ou não. Mesmo que seja um livro da matemática da Rosa, eu garanto que vai ter fatos. Não, sobre matemática eu não sei. Vai ser inevitável, sempre vai ter alguma coisa. Então, a gente tem que levar em consideração isso aí. Né? Valdo. Vale a pena. Sim. Eu entendo perfeitamente bem o do livro, no caso do aquele que escreveu. Não entendi direito, não. Falaram. Como é que é? Que eu entendo perfeitamente bem o que é a escrita daquele que faz o livro. Certo. Agora, no meu caso, que eu estou trabalhando acima de uma tradução, isso fica do mesmo jeito ou isso tem que ser complementado depois? Depende do que você está fazendo e o que é. Você está traduzindo o livro? Uhum. Sim, mas tradução de outro autor. Isso. Esse não é o ideal. O problema que nós falamos do autocabezamento é a pessoa ser o autor da sua obra. Isso em tradução, todo mundo já traduziu um monte de coisa, todo mundo é assim. Agora, por exemplo, você vai olhar a vida de uma pessoa. Ela traduziu 30 livros e escreveu 10. Aqueles 10 são superiores à tradução que ela fez. A tradução vai dizer respeito ao autor, quem fez. Tradução é intérprete, é mediunidade, é o interface, é o atravessador. Isso é secundário, não é o ideal. O ideal é a autoria e não a tradução. Está certo? Li em uma reportagem que Foz do Iguaçu possui uma taxa de homicídio muito alta, levando-se em consideração o tamanho da cidade, e lidera o ranking de homicídio entre adolescentes no país. Devido à sua localização de fronteira com Paraguai e Argentina, Foz do Iguaçu apresenta uma grande circulação de mercadorias contrabandeadas, drogas e armas, o que gera diversos problemas sociais, principalmente a violência. Gostaria de saber qual a razão da criação do bairro Cognópolis ser nesse lugar com essas características negativas. Você ainda duvida? Nós estamos aqui para fazer assistência. O problema é a interassistencialidade, está no front da batalha. É justamente aqui. Agora veja, nós viemos para cá há 15 anos. Por incrível que pareça, Foz melhorou nesses 15 anos. E a gente tem prova de tudo isso. E a cidade está pouco a pouco se transformando naquilo que eu falei, que eles acharam que eu era um visionário e um furacão. O furacão, eles falaram que o Valdo Vieira é um furacão. Isso era pejorativo, é para brincar, para diminuir a situação. Agora, depois de 15 anos, a cidade está sendo transformada pouco a pouco num centro universitário, querendo ou não. Tudo que eu falei está sendo, está caminhando para isso. Outra coisa, a população aumentou. Estão matando esses jovens, mas o processo mais aí é por causa do Paraguai mesmo, processo de contrabando, mas já melhorou. Outra coisa, a metade do contrabando de Foz já passou para a Bolívia. Eles foram lá para outro lugar. A turma toda saiu daqui. Os contrabandistas se mudaram. Por quê? A Brasília mandou o processo federal para cá, a polícia federal, mais séria, de fronteira, as forças-tarefas, aquele negócio todo. Agora, o ponto que está brabo aqui, aquilo que eu falo, é o Lago de Itaipu. Porque esse é difícil de controlar o contrabando do lago. Eles estão tendo dificuldade. Trouxeram até um avião aí, depois não vi mais falar do avião. Avião não tripulado. Isso é que nós estamos precisando mais em Foz. Mas agora veja, com tudo isso, Foz tem uma opção de coisa bem diferente dos outros lugares. 75 etnias. Tem Itaipu. Tem as cataratas, que são consideradas as maiores coisas da natureza da Terra. Nós estamos bem no coração do aquífero Guarani. Tudo aqui em cima. Aqui tem os 7 tipos de energia básica. Aqui, onde nós estamos, tem o chakra da Terra. O que é mais que vocês querem? Aqui é verde o ano inteiro.
tem uma exuberância da natureza enorme, energia por tudo quanto é lado. Como é que faz? Eu nunca arranjei um lugar melhor do que esse para poder trabalhar, senão eu teria ido para lá. Aqui foi o melhor lugar que eu achei. De modo que, aonde tem as grandes coisas, tem também as grandes coisas negativas junto. Aonde tem baratrosfera, é porque deve ter algum céu lá perto. Senão não teria baratrosfera. Vocês estão entendendo? Onde tem uma coisa, tem outra. É o processo de contrabalanço. Faz parte. Agora, nós estamos, como a gente está falando, no front da batalha. Foz do Iguaçu, a última vez que eu vi, está com 325 mil habitantes. Quando nós viemos para cá, tinha metade disso, faz 15 anos. Pode olhar, há 15 anos, quanto que era. É quase a metade desse negócio. É bem menos. Você poderia repetir o nome do livro de 1864, que tem relação com o curso intermissivo? Sim. O nome do autor é Alger. A-L-G-E-R. Procura na internet. Agora, o processo, o tema do livro dele é o problema da vida futura. Em inglês, viu? Foi publicado na Filadélfia. Agora, procura a palavra Alger e vê o livro da pessoa que está falando. Future Life. Future Life. Agora, tem muita coisa no tema, etc. Tal. É um livrão. Agora, veja, se você arranjar o livro na internet, na Amazon, ou qualquer coisa dessa aí, Submarino, etc. Porque tem um livro agora para vender. Tem até duas edições dele. Atualmente, eles parecem que arranjaram outros livros desses que estavam escondidos. Agora, eu sei porque eu já vi que tem. Agora, o que, que é que se passa? Se você pegar o livro na sua mão, veja a bibliografia dele, como é que foi escrito. E o que, que tem na bibliografia? É impressionante a bibliografia dele, de 1864. Você vai ver a minha bibliografia, do jeito que eu faço. Que é, tudo é a técnica que a gente deu. Ele, a gente conseguiu transmitir tudo do jeito que era. Um grande cara esse álbum, sobre isso. Aqui. Quando a gente vai identificar uma prova ou falta somática, a gente tem uma série de sinais, né, que dá para ser identificada. Eu quero saber o seguinte: quando tem algum evento não muito positivo, às vezes até bem negativo, a gente tem alguma sinalética a respeito daquele evento. Por exemplo, no meu caso, toda vez que eu ouço alguma coisa ou vejo alguma imagem relacionada ao Holocausto, a processo lá da Segunda Guerra, me gera um processo de sinalética bem muita forte. Gente assim, são milhares de pessoas que sofreram a Segunda Guerra. Como? Agora você escapou, você não é com os réus. É. E você está aqui. Uhum. Entendendo como é que é? Então já responde minha pergunta. Agora, na próxima vida, pode estar certo, você não está mais em campo de concentração. É. Aqui não é campo de concentração. Uhum. Nós temos condomínio. Rognópolis não é campo de concentração. Está certo? Mudou tudo. Isso é muito importante. Né? Agora, aqui na frase enfática, professor, o senhor fala, o senhor coloca prova pós-ressomática, é isso mesmo? É a prova pós-ressomática que exige não é as manifestações mais complexas da consciência lúcida. Não é prova pós-dessomática? A prova, como é que é? Sim. É, não, aí está errado. Aí, é isso. É igualzinho o negócio, nessa página aqui tem outro erro lá em cima que é resistente. Está certo? Agora, Marlene, o que é que você queria dizer? A paradoxologia 41 tem uma dúvida aqui. O paradoxo do dogma científico convencional negando as evidências da multiexistencialidade. A dúvida é que essas evidências elas são só dos parapsíquicos? Estou perguntando. Não, porque o dogma científico convencional ele nega a multiexistencialidade, né? Isso é materialista. Mas isso é mais a ciência convencional não admite isso, é só o átomo, o carbono e o elétron. A dúvida é que essa multidimensionalidade é só evidente para... Não, o que a gente quer dizer é o seguinte, é o paradoxo é justamente isso. Esse cientista todo dessoma e quebra a cara. Quer dizer, quebram a para-cara.
ou para quebram a cara, se você quiser. Agora também eles vão ver que eles vão continuar vivendo, não adianta nada. Existe a evidência também para quem não é parapsíquico, né? Essa evidência da mudança. Às vezes tem, mas a pessoa às vezes não sabe interpretar direito. É só dominando a energia que a pessoa vai interpretar as coisas corretamente. Parapsiquismo sem energia é bobagem, não existe. Não funciona. A pessoa coloca a imaginação dela, uma opção de coisa. Mesmo que a energia cria problema, olha só, a símbolo entra embora. Olha o que, é que aconteceu. Criou até uma símbolo, cara. Ele ficou anulado, uma opção de coisa. Então, o problema todo dessas pessoas da ciência convencional é não perder, em nenhuma hipótese, a racionalidade. E eles perdem. É só apertar um pouco, o cara escapa de algum modo. Pula, acerta. Dá um Mas jeito. No caso, aquele caso também do cientista. Existem cientistas que têm parapsiquismo, mas eles, tem. Eles não levam isso. É, mas tem aquele outro cientista que é um dos maiores de todos os tempos. E que descobriu que era pedófilo e foi para a cadeia. Você sabe, né? Eu já falei sobre esse cara. O cara que descobriu lá o negócio do Curua, aquelas coisas todas. Um negócio sério. Um dos maiores cientistas da época, na área da biologia. Quando o cara era pedófilo. Foi para a cadeia. Quando você... Eu vi, tem até as revistas, tem a fotografia dele sendo levado pelos policiais. Um dos maiores cientistas da época. Mas você uma vez disse que conversou com o César Lattes. Ele admite todas essas coisas, mas falou para você não mexer com... Não, ele não admite. Com o cientista. Não era assim. Não era ele assim. Falou, não. Ele só falou o seguinte, olha aqui, não mexa com isso, porque ele já tinha experiência, o cara já vinha muito tempo trabalhando com aquelas coisas. Ele vira para mim e fala assim, eu tenho experiência disso. Eu sinto que você tem boa intenção, que você quer fazer as coisas, desista, mexa em outras coisas, porque do jeito que está isso, não vai melhorar tão cedo. Então, em vista daquilo, eu conversar com um cara desse, ele é do Maison Pia, aquele negócio todo que eu tinha descoberto, as coisas todas, os maiores cientistas que o Brasil teve aí nessa área, dentro da área da física, com os negócios todos. Ele me fala isso, de amigo para amigo, e fala bem claro, eu desisti. E outra coisa, eu expliquei para ele tudo o que eu queria fazer. Falei assim, ó, não vai ser na sua área, minha área não é das exatas, é da biologia. Mas eu quero fazer isso assim, ó, não adianta. Ele falou para mim, eu conheço tanta gente aí, você vai ter só decepção mesmo. Faça outras coisas por sua conta, vá em frente, que é muito melhor. Não confie no que está aí. Teve uma época que ele começou a falar mais verdade, que ele era cara igual eu, né? Falava a verdade toda na cara, que eles achavam que ele fosse doido. O cara fosse doido. Mas ele era considerado... Ele falou as verdades. Ele foi considerado o maior físico brasileiro, não sei se... Pois é. Na época. Agora ele me falou claramente, eu confiava nele. Doutor César Lattes. Não é fácil o homem, sério. Agora... Eu tive uns contatos com o processo dele, coisa que a própria vida me levou a ter. Parece até uma coisa tão antípoda, né? Eu, César Lattes. Por exemplo, falar eu e o meu amigo Ponte Miranda é uma coisa. Agora, eu e César Lattes, pô, filho, mas como? Mas não é. Eu confiava nele, sabia, admirava. Eu sempre admirei esse cientista todo que tiver no Brasil até fora daqui. Outra coisa, eu vivi discutindo os negócios em Bethesda, lá em Maryland, com um monte de cientista da NASA, tudo quanto é lado. Outra coisa, fui no IPE, no ITA, todo esse lado, o que que há? Agora, o César Lattes era uma grande personalidade, grande cara. Mas no ITA tinha muita gente que admitia, né? Porque o ITA... Não, no ITA muita gente, a meu favor. Lá ainda tem um ainda que faz pesquisa lá, sobre o processo de... luz, energia e outras coisas mais aí. Pesquisa muito. Ele sempre mandava muito material aqui para nós ficarmos atualizados. Tem muita gente boa lá. Entende? E no ITA também. Tem muita gente. De alto nível. Agora, o problema todo é que você vai ter que chegar num certo nível que você tem que começar a especializar e mostrar o que é mais o essencial, né?
aquilo que é o prioritário dentro do problema da evolução. Então a gente tem que ficar com o passar do tempo, tudo isso tem que esquecer, deixar para lá, e vamos cuidar do parapsiquismo para mexer com vocês, que são intermissivistas, é o que interessa mais aqui. Então, na verdade, a gente está trabalhando com a nata. É o supra-sumo daquilo que a gente pôde encontrar na vida, que são vocês. Eu não tenho outro. Entendeu? Que é o que vai entender. Agora, tudo por quê? Devido esse processo racional do mecanismo da intermissão e do curso intermissivo. Isso ajuda demais. E a gente fica mais atualizado. Por isso que eu trago, por exemplo, todas essas técnicas que não tem, sobre o parapsiquismo, essas nuances que estão aí. E eu sempre repito, ó, a terceira vez eu vou falar hoje. Tomem tudo isso a conta de hipótese de tentativa. E façam a experiência pessoal para ver o que é que tem de verdade nisso ou não. Se você não acha nada, não esqueça. Se você acha alguma coisa, siga com aquilo, desenvolva. O trabalho está aí, o desafio é esse. É desenvolver a pesquisa, a refutação, a investigação, o debate, tudo que tem aí para ser pesquisado, não é verdade? Agora, o que eu vejo é o seguinte, por exemplo, prova pós-dessomática. Vocês nunca viram isso aqui falar desse jeito. Isso é coisa, já é, são as nuances dos fenômenos que a gente tem que falar. Mas você, Cris. Professor Baldo. Sí, interaciología, a interação, princípio da programação existencial, princípio evoluído do autorrevesamento multi-existencial. Pois é, a programação existencial, ela é um princípio, a programação, é o princípio da PROEX. E existe também um princípio evoluído do autorrevesamento, que é a continuação da programação. Quer dizer, uma programação que vai se repetir, que vai se prolongar, que vai ter continuidade. Isso é uma interação, é uma coisa que encaixa com a outra. Buscando o quê? Desenvolvimento, evolução, a melhoria, o aperfeiçoamento. Fala aqui. No manual da PROEX, você chama isso de PROEX vinculada. As PROEX vinculadas. É a PROEX vinculada. Tem que é o que a pessoa precisa, né? Que ela tem que ter. Vocês todos vão ter PROEX vinculada daqui para frente. Só não vai ter quem falhar, né? Falhar, que eu estou falando assim, um falhanço grandão, uma coisa grande. Porque se for até um certo percentual, né, ainda tem desconto. Será que a gente, o que o intermissivista, no período intermissivo, pode fazer para facilitar o contato com a prova pós-ressomática que ele deixou na última vida? Ah, isso você não precisa perguntar, não. Você vai ver tudo. A coisa é muito mais fácil. Outra coisa, você vai ver diretamente com o seu psicossoma, direto. As coisas vão te chamar, porque você não vai esquecer. De lá para cá, você tem lembrança de tudo. Você sabe quem é, você vai encontrar com o povo. Todo mundo se ajudou, e gente que até você criou problema. Você vai encontrar com esse povo todo, ninguém perde ninguém. Isso tudo vai ficar muito atualizado, muito claro. Entende? De lá você não precisa ter medo, não. Sobre esse assunto, eu te garanto. O seu dinheiro de volta. Esse aí você pode confiar que não tem nada. Entendeu? Esse a gente pode afirmar peremptoriamente que você vai saber tudo direitinho. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 58 assinaturas no nível de 300, 19 perguntas presenciais, 20 perguntas online, 36 votos presenciais, 11 votos online. Hoje teremos os recados da ANI, curso 40 manobras, a Sandra e a Daiane, terceira jornada de parapsicologia, e o ANI, o curso autocomentário. Antes de passar os recados, gostaríamos de lembrar a todos, amanhã teremos a realização de dois experimentos da técnica da mega-euforização. Então, a partir das 1h30, estaremos recolhendo o livro de assinaturas para a realização do sorteio. Boa tarde. Eu gostaria de lembrar que, nesse sábado, começa o primeiro módulo do curso 40 Manobras Energéticas. Nesse curso, teremos a oportunidade de estarmos exercitando as manobras básicas de energia,
sob a supervisão do professor e EPICOM Mário Oliveira. Esse curso tem também um segundo módulo, que acontece em junho, no final de semana, dos dias 12 e 13. Então, para você que está interessado, ainda temos vagas no curso e fica o convite para que a inscrição seja feita na recepção do CIEC o quanto antes. Gostaria de lembrar também a todos, e especificamente para os alunos do 40 Manobras Energéticas, que nesse sábado haverá um jantar português ao final do curso. Esse jantar vai ter quitutes, né, portugueses, bacalhoada, bolinho de bacalhau, caldo verde, arroz de polvo, pastéis de Belém, outras coisas gostosas, e vai ser uma oportunidade também de estarmos conhecendo alguns fatos sobre Portugal que vão ser trazidos pelo pessoal da OIC e da IAC, tendo em vista a jornada que ocorre esse ano em Portugal. Obrigada e até lá. Boa tarde a todos. O CIEC convida para a terceira jornada de parapercepciologia e o primeiro fórum de pesquisas das dinâmicas parapsíquicas, que ocorrerá de 16 a 18 de julho de 2010. São 6 conferências, 7 apresentações em 2 mesas, 3 painéis, 1 campo bioenergético e a apresentação da Escola do Parapsiquismo. A programação completa está no site www.ceaec.org. Este evento vem para aprofundar a pesquisa do parapsiquismo. Então, quem tem interesse em aprofundar os seus conhecimentos e pesquisa nessa área, vale a pena participar da terceira jornada. Pessoal, então, para reforçar aqui esses eventos que a professora Sandra está colocando para a gente, nós vamos ter aqui em julho 5 eventos dedicados ao desenvolvimento do parapsiquismo. Quem tiver interesse em participar, entre em contato aqui conosco no CIEC. Basicamente, nós queremos divulgar 2 eventos hoje. Um seria o Mega Fenomenologia e Despeticidade, que é um curso que vai acontecer no dia 16 de julho, com o professor Valdo aqui no Tertuliário. Juntamente com esse curso, nós temos a terceira jornada, que a professora Sandra acabou de falar. Então, para quem está em Foz e para quem mora fora de Foz, que deseja nos ajudar na divulgação desses 2 eventos, entre em contato com a gente para atuarem na condição de promotores de venda. Como é que isso funciona? Vocês nos ajudam a vender 10 inscrições em cada um desses cursos e a 11ª inscrição é sua. Você pode participar desses cursos gratuitamente. Então, quem tiver interesse, nos procure, que as promoções, né, de desconto, elas prosseguem até o final desse mês. Então, entre em contato conosco. Obrigada. Boa tarde a todos. Nós convidamos para o próximo acoplamentário, que vai acontecer nos dias 28 a 30 de maio, no final deste mês. O tema deste acoplamentário vai ser conviviologia, e os professores vão ser os EPICONs Frederico Gannen e Alexander Steiner. Nós ainda temos vagas e quem tiver interesse é só procurar o CIEC, a recepção do CIEC. O telefone é 45-3525-2652. Obrigado. Para amanhã, foi eleito verbete, leitura antecipada da paraprospectivologia. Obrigado a todos e uma boa tarde.